16 horas e 9 minutos, estou nessa câmera aqui, Alan. 16 horas e 9 minutos, dia 7 de abril de 2014, começa aqui mais um Saludes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, as medicinas ancestrais, sobretudo a medicina chinesa e a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também as técnicas de ponta, as tecnologias avançadas, as novas metodologias para que o homem se realize como um todo. Segundo nós entendemos, isso é qualidade de vida e isso é bem-estar, né? Saúde, bem-estar, qualidade de vida são conceitos em que diz respeito à nossa realização como um todo. Hoje, 7 de abril, é o dia dos jornalistas. Parabéns a todos os jornalistas, inclusive a mim, porque eu sou jornalista de formação. Já trabalhei na Globo Rural, no Jornal da Tarde, na Rádio Jovem Pan, na Rádio Cultura, e eu tenho muito orgulho dessa formação em jornalismo. Daí eu fiz cursos de massoterapia, fiz curso de formação em acupuntura e aí fui para a área da saúde, que me apaixonou. Eu fiz pós-graduação em acupuntura, o que me permitiu dar aulas de acupuntura, inclusive para médicos. E também fiz um curso de psicopatologia, que são as doenças da alma. Minha monografia foi sobre acupuntura e depressão e eu trato de coisas e doenças de que os clássicos chineses não tratavam. E aí eu fui para a área da saúde. Portanto, aos jornalistas, inclusive eu, parabéns aí a todos os jornalistas que continuem sempre buscando a verdade, que é o compromisso maior, né, com a opinião pública e com a verdade. Uma atividade cada vez mais difícil de ser trabalhada no sentido da pasteurização dos meios de comunicação, o que aconteceu com algumas grandes revistas que circulam aqui. Eu tive a oportunidade de fazer essa pergunta para o próprio Tivita, do ano de abril. Antigamente a revista Cruzeiro era um recorte de várias tendências, vários estilos de jornalismo, fotojornalismo, era um jornalismo combativo, um jornalismo crítico. E aí com a tendência norte-americana de uma pasteurização do jornalismo, você pega as publicações, pega a primeira linha e a última, parece que é só um jornalista que escreveu, né, sobre tudo com um estilo só. Eu particularmente gosto mais da riqueza do mosaico, da riqueza do tabuleiro de xadrez, em que cada matéria tem um estilo, uma abertura, uma embocadura, uma defesa de tese diferente, com o estilo de cada autor. Mas enfim, o mundo tem caminhado para esta pasteurização e eu sinto muito por conta disso. Além do Dia dos Jornalistas, também hoje é dia, um feriado municipal em Patrocínio, no estado de Minas Gerais, é o aniversário da cidade. Aliás, outras várias cidades comemoram seu aniversário, como Ipumirim e Ouro, em Santa Catarina, Pariconha, em Alagoas, Dom Basílio, na Bahia, e Araçoiaba da Serra, aqui pertinho aqui de Alphaville, Araçoiaba da Serra, aqui no estado de São Paulo. O cenário internacional... Hoje é o Dia Mundial da Saúde, graças à fundação da Organização Mundial da Saúde. A OMS hoje conta com 191 membros para o objetivo de enfatizar as questões de saúde pública. Em Moçambique é o Dia da Mulher Moçambicana e o santo do dia São João Batista de La Salle, padroeiro dos professores, e Santo Afrates, persa do século III. Em 1795, nesse mesmo dia 7 de abril,
A Convenção Francesa estabelece o sistema métrico decimal, que ficou até hoje utilizado por todos. Em 1812, portanto, 7 anos após o estabelecimento desse sistema decimal, nas Guerras Napoleônicas, a cidade fortificada de Badajoz, na Espanha, é tomada pelas tropas aliadas após várias tentativas de retomar o local pelas tropas francesas. Em 1831, o imperador Dom Pedro I, aqui no Brasil, abdica em favor de seu filho Dom Pedro de Alcântara, então com 5 anos de idade, nomeia José Bonifácio de Andrade e Silva o seu tutor. José Bonifácio de Andrade e Silva, sim, uma eminência parda, inclusive, da proclamação da República neste país. E em 1948, como dizíamos, foi fundada a Organização Mundial da Saúde pelas Nações Unidas. Eu quero agradecer as pessoas que estão curtindo aqui pelo Face, a Clarice, a Luciana Leal Machado, a Ivanete, Ivanete Mariana e a Mila Souza lá de João Pessoa. Muito bem-vindo a todos. Estamos ao vivo aqui na AlTV de São Paulo para o mundo e no chat o Adriano Santos também. Muito bem-vindo, Adriano. No chat eu estou com o nick do Arthur Hengler, só para variar. Quem está na mesa de suíte hoje é o Alan, que eu peço para colocar a vinheta do dia, a notícia do dia, Alan. Neste ano em que a Organização Mundial da Saúde difunde o controle de vetores da transmissão de doenças, a ICA, que é a Associação Internacional do Cobre, na versão em inglês, comemora o avanço do seu projeto para aplicar o cobre para o controle de infecções e contaminações em massa provocadas por vírus e bactérias. Aliás, o cobre é muito importante, inclusive como um micro e óligo elemento. A Fisioquântica tem alguns produtos que utilizam cobre e a gente utiliza isso no combate a vírus e infecções, o microelemento cobre. Mas o cobre material, o metal mesmo, ele é utilizado como antimicrobiano. A notícia diz o seguinte: a Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos, a EPA, reconhece que existem 350 ligas de cobre como antimicrobianas. Abre aspas, a ação antimicrobiana do cobre, eliminando agentes patológicos de superfícies de contato, pode ser fundamental para inibir a proliferação de surtos como a gripe, como na época de frio que se aproxima, informa Antônio Maschietto, diretor executivo do Procobre, que tem o escritório da ICA aqui no Brasil. Estudos realizados no Chile confirmam essa capacidade do cobre e a presença do vírus da gripe, incluindo o H1N1, é eliminada em 99,9% após 6 horas de contato entre o agente infeccioso e o metal. O primeiro registro do cobre como agente antimicrobiano pela EPA ocorreu em março de 2008, quando foram aprovadas 275 ligas de cobre. Após isso, a ICA deu início a testes em hospitais dos Estados Unidos, Inglaterra, Alemanha, Chile e Japão para comprovar a eficácia do cobre contra as bactérias. O professor Michael Schmidt, da Universidade Médica da Carolina do Sul, dos Estados Unidos, já apresentou no Congresso Internacional de Controle e Prevenção de Infecções em Genebra os resultados iniciais de um estudo realizado em 3 hospitais dos Estados Unidos, demonstrando que o uso de superfícies de cobre antimicrobiano em salas de UTI reduziu em 40% o risco de se contrair uma infecção hospitalar. O pessoal utiliza muito o cobre para maçanetas, torneiras, etc. O cobre ele tem essa vantagem antimicrobiana, essa atividade, esse efeito muito importante. Sobretudo em UTIs deveria ter muito cobre, sobretudo em UTIs, por conta dos riscos de infecções.
Muito bem, eu quero convidar todos os internautas, nesse sábado, dia 12 de abril, eu ministrarei palestra sobre Paracelsus, alquimia e medicina, na Sociedade Brasileira de Obiose, que fica, deixa eu lembrar o endereço, eu vou lembrar até o final do dia, às 18 horas. Às vezes, deixa eu entrar aqui no site, para eu, inclusive, pegar o telefone para dar maiores informações. Às 18 horas desse sábado, dia 12 de abril, nós vamos falar sobre Paracelsus, medicina e saúde. É muito interessante, a gente vai falar sobre a ligação, quem era Paracelsus, esse médico maravilhoso que percorreu o mundo inteiro, pesquisando herveiros, pesquisando várias pessoas populares, dos ritos populares, após se formar médico. Ele se formou médico em 1500 e pouco, 1501, se não me engano, na época que estava sendo descoberto o Brasil, ele estava se formando médico e está então com 17 anos. A partir daí, ele foi para várias partes do mundo, pelo Egito, vários países da Europa, Oriente Médio, Oriente Distante, e aprendeu muito. Aprendeu muito, testou muito. Aliás, ele já foi iniciado pelo próprio pai, que era um alquimista e era médico também. E o pai levava o menino para conhecer campos, colher flores, plantas, sobretudo plantas medicinais, e já estudando os princípios ativos das plantas, etc. E tem uma interpretação dos elementos muito interessante, das substâncias também, e a gente vai fazendo uma analogia também com a medicina tradicional chinesa e com a acupuntura. Então, é nesse sábado, às 18 horas, o endereço é Rua Deputado Lacerda Franco, não é em Pinheiros, não, é na Aclimação, tá? Próximo à estação Vila Mariana do metrô. Deputado Lacerda Franco, 1059. As pessoas que quiserem mais informações podem ligar para o número 3208-9914. 3208-9914, falar com a Eliana, que é a nossa secretária. A deputada Lacerda Franco, 1059. O telefone 3208-9914. Além disso, nós estamos preparando quatro grandes profissionais, entre eles eu. Nós estamos preparando uma palestra, um workshop, na verdade, que são palestras que vão vir da copa da árvore até as raízes, que é uma figura alquímica, né? Segundo a alquimia, cada um de nós somos uma árvore. E nessa palestra nós vamos começar pela copa da árvore, falando da astrologia e da psicologia, dos planetas, como é que eles interagem na nossa vida, inclusive buscando sempre maior consciência de nós mesmos. Terá um início com a Fátima Brazão, que é astróloga e psicóloga, uma pessoa muito competente, que eu gosto muito, uma pessoa muito competente na área dela, vai falar sobre astrologia e psicologia. Em seguida vem a Luciana Leal Machado, que irá falar sobre nutrição, a importância dos oligoelementos, das suplementações alimentares, etc., para o corpo físico. Já começa a sair do plano astral, astrológico, já para o corpo físico. Em seguida, eu vou falar sobre a medicina energética, sobre as medicinas ancestrais, que faz uma ponte da ligação entre o corpo físico e o corpo vital, né? E como isso se liga aos planos da alma, que é emoção de um lado e a mente do outro. Então, densificando, começa com astrologia e psicologia, vai para a nutrição, para as medicinas ancestrais e para a acupuntura, e como raízes, o Marcelo Moreta, que é um companheiro nosso, que falou aqui recentemente sobre a importância da saúde financeira, a importância do equilíbrio financeiro para você ter saúde, né? Então, esses quatro profissionais, nós ministraremos um workshop, cada um com os seus temas, ligando para a maior consciência e realização do ser. Astrologia, nutrição, medicinas ancestrais e área financeira. Eu tenho certeza que será um workshop bastante interessante, será no dia 17 de maio, portanto, mês que vem. Ainda a gente está escolhendo o local de acordo com a demanda e quantas pessoas tiverem interesse. Já está criado no Facebook esse compromisso, o evento, na verdade, desculpem, não é compromisso, e sim o evento, dia 17 de maio, o evento ligado a essa maior consciência do ser. Deixa eu ver aqui
Como é que chama o evento? Se alguém tiver o número, pode me ajudar, por favor. Dia 17 de maio, então. Deixa eu abrir aqui no Face, porque eu estou conectado aqui. Esse Face novo ficou horrível, né? Essa história desse novo layout. Eu particularmente não gostei, prefiro o antigo, mas eles não dão a opção de a gente voltar ao sistema antigo, né? Que eu acho ditatorial, acho muito ruim, mas de qualquer maneira, vamos lá. Abril, vamos ao mês de maio, dia 17, é um sábado. O dia todo, vocês podem clicar, tem um monte de aniversários, inclusive nesse dia, de amigos aqui, nossa, que bacana. Equilíbrio do Ser para uma Nova Frequência, esse é o nome do evento, Equilíbrio do Ser para uma Nova Frequência, dia 17 de maio, tem uma árvore com as raízes e com a copa, muito, muito bacana, uma foto legal. Tem algumas pessoas que já confirmaram, nove presenças confirmadas, quatro talvez. Nós vamos ainda fazer uma chamada um pouco mais ampla em relação aos próximos eventos aqui, né? Algumas pessoas estão fora de São Paulo, vão ter que se juntar aqui para poder vir até para São Paulo para ver. São quatro profissionais, cada um com a sua tônica, cada um com a sua técnica, cada um com o seu conhecimento, são pessoas experientes nas suas áreas de atuação, né? Então é bem interessante, né? A astrologia, a psicologia e um pouco de mitologia, a nutrição integrativa, que amplia a nutrição com a saúde, e eu falarei das medicinas ancestrais e qual o legado delas para a nossa realização hoje, e como raiz do programa, o Marcelo Moreto falar da importância do equilíbrio financeiro. Nós faremos alguns exercícios ali, inclusive com planilhas. O Marcelo quer fazer algumas planilhas, eu posso fazer algumas demonstrações da pulsologia, que na última palestra que fizemos aí, todo mundo quis pegar os pulsos, né? Que eu pegasse o pulso das pessoas para fazer uma avaliação. Foi muito interessante. Então aqui está o Equilíbrio do Ser para uma Nova Frequência, o evento será no dia 17 de maio. Nós estamos ainda começando a página no Face, convidamos algumas pessoas, se tiver interesse dá uma olhada lá, quer escrever alguma coisa, escrevam para os profissionais que participarão. Se tiverem dúvidas novamente, vocês perguntam o que vai ter, quais serão os temas. Nós estamos tendo reuniões de produção desse evento, desse workshop. E uma das coisas que a gente já chegou à conclusão é explicar um pouco cada um dos planetas na astrologia e quais as suas influências psicológicas como um fator de autoconhecimento. Na área da nutrição, saber que nós somos hoje o que comemos, né? Ontem e hoje também. Nós somos o que comemos. Como é que a gente se alimenta? Quais são os suplementos adequados, né? Quais são os mitos errados que cada vez mais o Saúde descobre e coloca aqui a torta direita, né? Leite não descalcifica, alguns remédios para azia são absolutamente inadequados. O último programa com o Dr. Carter, vimos que a reposição hormonal de T3, de T4 está errada, precisa fazer avaliações de TSH e T3. Quer dizer, cada vez mais a gente vê que o problema da doença da humanidade atual hoje, a humanidade está bem doente, basta ver os noticiários, tem muito a ver com a nutrição, inclusive, né? Alimentação errada, tudo, indicações de medicações, umas coisas, dependência de química, de antidepressivos, de remédio para dormir, de remédio para acordar, de remédio para ficar alegre, remédio para ficar triste, remédio para ir no banheiro, remédio para fechar o olho, remédio para sorrir, né? Vamos tratar disso, nutrição, algumas medicações, de reposição de alguns oligoelementos que são absolutamente importantes, em que as pessoas não têm esse conhecimento. Em seguida eu vou falar das medicinas ancestrais e qual a importância desses conhecimentos, dessa sabedoria vinda do Oriente para o Ocidente, o que pode ser utilizado hoje para a qualidade de vida e o bem-estar. Vamos falar da ligação
da medicina chinesa, do corpo etérico, como é que ele linka os aspectos anímicos da mente, da emoção com o corpo físico, como é que você atua, as entidades viscerais, vamos falar de algumas coisas bem bacanas. E para finalizar, a gente vai fazer uma liga de tudo isso, inclusive com algumas dicas de como você controlar o orçamento doméstico, por exemplo, algumas dicas de mercado, umas questões financeiras, como é que você se organiza do ponto de vista financeiro, né? Então a gente sai do etérico e vai para o físico. É um evento bastante interessante e quem tiver interesse, eu recomendo que dê uma olhada na página, escrevam para a gente. A Cláudia quer que publica no Face, o que quer que publique? Cláudia, eu não entendi. Responde, por favor, o que você quer que eu publique. Hoje, uma das pessoas conversando comigo aqui pelo Face, eu publiquei um filmete, que é Além de Agulhas, que esse é um novo projeto que o Fred, João e eu estamos desenvolvendo. Criamos uma página no YouTube, uma página no Facebook, e eu estou sempre lançando na minha página do Face, que é João Carlos Baldan, e Além de Agulhas também, que é uma página que a gente está lançando a toda segunda-feira, um filmete, dá 12, 9, 15 minutos, depende do assunto. Chama Além de Agulhas, que é exatamente isso. Eu estive, antes de vir para cá, eu fui fazer acupuntura com o Dr. Evaldo Martins Leite, meu professor, médico, cardiologista, entrevistado do Saludes. Aliás, eu o considero como nosso mentor espiritual, eu brinco com ele, porque muito do que a gente faz aqui no Saludes vem da inspiração da sua própria vida, da sua dedicação. Ele mesmo como médico, defendendo que não médicos como eu possam praticar acupuntura. E bastante interessante no sentido de que ele é meu inspirador. E ele ficou muito contente porque é exatamente isso, né? Ele já inclusive falou aqui. A acupuntura é muito mais do que tirar a dor, é muito mais do que colocar uma simples agulha. Então a gente fez uma série de programas em que o Fred João me entrevista, me pergunta, eu converso. Na verdade é um bate-papo da abrangência, da maior abrangência da acupuntura como um todo. Ela atua no sentido emocional, atua no sentido fisiológico, atua no sentido mental, atua no sentido energético e também no campo físico. E cada tema, cada programete, a gente fala dos órgãos, o que eles representam, o que significa cada um deles e tal. E a gente está batendo papo, conversando, tentando explicar para a população, de uma maneira geral, o que é essa maior abrangência da acupuntura. Eu peço para o Alan, então, nesse momento, Alan, para colocar esse filmete que está no YouTube, está também numa página Além de Agulhas, que pode ser acessada pelo Facebook. Além de Agulhas, e eu peço para a gente assistir agora esse programa que fala sobre os rins, esses importantes órgãos que fazem com que nós fiquemos em pé e que é muito mais do que filtrar toxinas do funcionamento do metabolismo. Está no ponto, Alan, a gente pode assistir agora. Olá, amigo internauta, novamente aqui, Fred João. João Carlos Baldan com vocês, então, nosso acupunturista, e trazendo mais novidades e mais histórias sobre acupuntura. Hoje a gente veio trazer um tema, aqui no programa Além das Agulhas, que é sobre os rins. Então, muita gente pergunta qual a finalidade do rim, além do trabalho que ele já exerce biologicamente no nosso corpo, mas também ele tem uma função até muito mais interessante, né? Porque ele, pelo que eu estou vendo aqui, Baldan, tem a ver com medo e autoritarismo. O que se dá esse processo? Como ele funciona? Antes de falar um pouco do medo, do autoritarismo, Fred João, internautas, os rins, além da filtragem e da excreção das substâncias tóxicas do organismo, do metabolismo, ele tem uma função absolutamente importante que a medicina ocidental, ou a abordagem da biologia ocidental, não vê dessa maneira. Poucas pessoas falam sobre isso e é um entendimento da medicina tradicional chinesa, é uma visão oriental, que é o seguinte: os rins, eles são responsáveis pela verticalização da coluna. Que interessante isso! O homem fica em pé por conta dos dois rins que fazem com que a coluna vertical fica... Aliás, é uma das coisas que explica que o homem não é animal e não veio do animal, porque os animais têm geralmente a coluna horizontal,
horizontal em relação ao solo, enquanto o homem é o único que tem a coluna vertical. O que faz essa mobilização da coluna para o sentido vertical são os rins, que têm uma função de filtragem e excretória, como eu disse, mas elas são responsáveis pela verticalização da coluna. Além disso, existe uma energia chamada energia ancestral, que ela é absolutamente única e é diferente da energia nutridora. Essa energia ancestral é um quantum, é uma quantidade de energia que é vinculada na hora da fecundação do espermatozoide com o óvulo. E é só nesse momento que ela se dá? Ou ela continua? Só neste momento que ela se dá. Quando há a conjuminação, a fecundação do espermatozoide no óvulo, cada ser humano recebe um quantum de energia ancestral que não é reposta. Não é reposta, então nunca. É no momento X e acabou nunca mais. Nunca mais, ao contrário. A gente tem uma imagem para explicar isso que é bem interessante, que é uma conta poupança, em que não é possível fazer depósitos, apenas retiradas. É mesmo? Como é que se retira a energia ancestral? Todos os abusos. Abuso alimentar, falta de sono, álcool, drogas, todos os abusos que você comete, teu metabolismo para voltar aos parâmetros normais, vai lá na caixa econômica, na caixa poupança, e vai lá e retira um pouco da energia ancestral. E não se recompõe. Não é reposta. Quando essa energia ancestral acaba, o cidadão dá uma morridinha. Uma morridinha básica, porque acabou a energia ancestral. Mas como é que ele consegue fazer? O que dá para se fazer é preservar a energia ancestral, vivendo de acordo com as leis do cosmos e da natureza, o que a acupuntura tradicional chinesa preconiza. Você preserva a energia ancestral. Porque a hora que acabar, acabou e tchau. Essa morredinha tem a ver com a reposição do sono posterior ou mesmo assim acabou mesmo? Não, quando você tem abusos, como falta de sono, como excesso alimentar, drogas, álcool, qualquer tipo de excesso que foge da normalidade, faz com que o nosso metabolismo vá até os rins e retire um pouco dessa energia ancestral para voltar ao reequilíbrio. Essa energia não é reposta. Tá. Não é reposta. Entendi. E é uma função absolutamente importante. Em relação ao medo e ao autoritarismo, que você se referiu, Medicina chinesa fala que é um capítulo dos capítulos mais bonitos que eu gosto muito de estudar, eu gosto de falar nas minhas palestras e gosto muito de estar sempre conversando com meus pacientes, explicando inclusive, é que cada órgão e cada víscera é responsável por um sentimento e uma emoção. Ah, é verdade. Então o órgão hipertônico, hiperfuncional, ele mobiliza determinada emoção. E um órgão hipotônico pode utilizar essa emoção para tonificar o órgão. Quer dizer, é um caminho bionívoco. Tá legal. Essa tradução do hipotônico e hipertônico significa ter água ou não ter água? Não água, energia no rim. Energia no rim. Hipertônico está com hipertônus, o rim está com muita energia. Então é uma pessoa autoritária. Nós já vimos que todos alguns políticos, Maricopas, o Quercia, o Maluf, etc., as pessoas muito mais autoritárias normalmente têm um câncer de próstata promovido até por excesso de energia nos rins. São pessoas autoritárias que querem fazer com que tudo que ele pense tem que ser do jeito que ele quer, etc, etc. São pessoas autoritárias que têm normalmente, geralmente, energia em excesso nos rins. Quando você pega um pulso para um diagnóstico, nós vamos falar num programa aqui sobre pulsologia, e você percebe que a pessoa tem rim insuficiente, o rim está fraco, você só olha para a pessoa e fala assim, você é meio medrosa, né? Você tem medo. A pessoa olha para você meio, como é que você sabe, né? Mas é óbvio, né? Está no pulso e o pulso, como dizia o Avicenna, tem uma frase dele que eu gosto muito, os pulsos não mentem jamais. Então, a pessoa fala o que quiser, você pega o pulso, eu vou pelo pulso, faz cara de bobo ainda, faz assim e tudo bem, mas você vai no pulso. Você até concorda com o paciente, mas você sabe que é muito diferente do que ele falou para você, né? Geralmente. Eu estava aprendendo a pulsologia, naquela época eu ainda trabalhava com jornalismo na editora Globo, né? Eu trabalhava na revista Globo Rural, e quando eu comecei a pegar a aula de pulsos, e a gente aprende na aba, que a gente tem que pegar o pulso do cachorro que passa, do mosquito que está voando, né? Tem que pegar o pulso de todo mundo, para ir treinando, porque é uma arte, além de uma arte, é uma sensibilidade que você tem que treinar, né? Porque você na verdade está pegando os espíritos do paciente. Ah, a medicina chinesa é muito rica nesse sentido, né? Cada órgão tem um espírito, tem um shen,
Então, quando você está pegando o pulso do paciente, é como se você estivesse pedindo uma autorização para medir os seus espíritos. Nossa. E aí eu tinha, não sei se eu vou contar esse caso, eu tinha, pegava o pulso de todo mundo, e tinha uma menina lá que era toda leve, toda pimpona e tal, eu peguei o pulso dela, vi rim fraco, pulmão alto, coração baixo. Falei, ó, você está meio depressiva, meio triste. Ah, imagina. Falei, ó, que eu errei na avaliação. Aí passou um tempinho, ela veio, sabe o que que é? Eu falei, não sei, também não quero saber. Eu só falei qual era o seu estado. Não venha me contar o problema, porque eu não estou aqui trabalhando. Né? Nesse momento aqui, eu não quero nem saber. Mas eu nunca esqueci isso, quer dizer, denotou, eu falei, ela falou que não, eu até achei que estava errado, depois ela veio tentar se explicar. E às vezes não precisa explicar o motivo. Os motivos são muitos. Se explicar, a gente pode até ajudar mais, né? Porque a formação da psicopatologia, da psicologia, que eu gosto muito, que eu estudei muito, pode nos fazer ajudar no processo psicoterápico até embora não seja psicólogo. É, se o pessoal quer falar o motivo, tudo bem, mas se não quiser, a gente atua na causa. E existe muita resistência? Muita resistência. E o que você acha que promove essa resistência? Olha, tem uma série de motivos, né? Tem as pessoas que são poliqueixosas, que precisam ser, tem várias queixas, você alivia um sintoma, aparece outro. Normalmente as pessoas têm o que a gente chama de ganho secundário. O que é ganho secundário? O que é o ganho secundário? Enquanto a pessoa está doente com alguma patologia, com algum problema de saúde, os outros se preocupam com ela. A partir do momento que ela não tem essa patologia, ela não tem um problema, as pessoas já não perguntam dela, não querem saber se ela está bem ou não, e ela só está com problema. Você cura uma coisa, aparece outra, você troca o pneu, está vazando óleo, aí você está no óleo, aí começa a vazar gasolina, aí depois o pisca-pisca não funciona, e você vai mexendo. Com todo respeito, é o famoso carro velho, né? Você sempre tem alguma coisa para arrumar, arrumou aquilo, mas ainda está faltando arrumar aquilo, é. E ou depois pintar outra coisa, vai indo para... Mas nesse caso das pessoas, da personalidade, às vezes é porque o ocidental, diferente do oriental, acha que o terapeuta, o médico, o outro é responsável pela saúde dele. Na verdade, é um trabalho que deve ser feito com ele mesmo. É um trabalho que envolve coragem, que envolve enfrentamento, que envolve dor física e emocional, mas é um trabalho de evolução. É um trabalho de engrandecimento que, no meu modo de ver, ele é impagável. Porque é o caminho que todos devem fazer. Ou aqui, ou mais para frente, é um trabalho que tem que ser feito. Então quer dizer que, só para completar esse raciocínio, quer dizer que a pessoa, ela parece que ela é carente de afetividade. Por isso que ela tem sempre esses sintomas de dor aqui, dor lá, e as pessoas, a partir daí, ficam ao redor, ficam paparicando, que precisam disso, né? Exatamente. De alguma forma ou de outra. A gente vai poder falar um pouco mais desse tema, desse assunto, quando tratarmos de fibromialgia, que é uma patologia de etiologia desconhecida, ou seja, de origem desconhecida para a medicina ocidental, e a gente vai tratar um pouco desse assunto quando tratarmos desse tema, né? Então, o medo e autoritarismo a gente já resumiu. O medo e autoritarismo está ligado aos rins, né? Quer dizer, quando a gente avalia o pulso, a gente sabe que a pessoa que ela é autoritária, que ela quer fazer prevalecer a sua opinião, e se tiver algo insuficiente, normalmente a pessoa tem medo além da conta, porque o medo ele é visceral. É. Na psicopatologia, a gente entende que quando o bebê passa pela vagina, ou quando há uma operação cesárea para o nascimento, quando sai do útero materno e entra para a atmosfera, cria um trauma, e esse trauma geraria o que a gente chama de medo ancestral. O medo primordial, o medo primal, ou seja, todos nós temos que ter medo. Não ter medo, destemido, é patologia. Né? A pessoa que se atira, que gosta de viver coisas perigosas, fazer coisas que arrisca a própria vida, não deixa de ser patologia. Né? Os esportes radicais não deixam de ser uma certa patologia. Porque quando você coloca em risco a sua própria vida, a sua integridade física, por conta de uma emoção de excesso de adrenalina, quer dizer, não deixa de ser uma droga, né? O excesso de adrenalina que você está buscando, e você está colocando em risco sua própria vida. Eu vejo isso como uma certa patologia leve, mas uma patologia. Tá legal. Então, falando dos rins, a função dos rins nesse contexto todo é trabalhar então esse canal, né, de comando, né, do autoritarismo ou do medo, não é isso? Uhum. E os ossos na coluna vertical, como é que você projeta? Então, na coluna vertical, eu já disse, né, quer dizer, os rins são responsáveis por colocar a coluna vertical. E toda patologia ligada a osso, artrose, osteopenia, né? Enfim, todas as patologias ligadas a osso a gente trabalha com os rins e também com o sentido da audição. Então, a audição também. A audição também.
Então a gente trabalha com, de acordo com os sintomas, com as queixas do paciente, os sinais e sintomas, né, que a gente costuma dizer. Uhum. Os sintomas são relatados pelos pacientes e os sinais são observados pelo médico e pelo terapeuta. E aí a gente, a partir da queixa principal, a gente já vai fazendo uma anamnese de quais os órgãos a gente precisa trabalhar. Patologia de osso a gente trabalha geralmente com os rins. É, o Baldão disse uma coisa interessante, porque na nossa família a gente tem um problema de... Como é que é o nome mesmo? Esporão. E esporão, aquela, para quem não sabe, é uma parte de osso que começa a crescer no calcanhar e começa a doer depois de 40 anos. E a gente não sabe por quê, né? Então tem a ver até com o rim que você vai me contando, né? Na verdade, né? É, o rim também, como ele é o depositário, né? Como ele é o depósito da energia ancestral, está ligado absolutamente e diretamente com a questão genética. Então, né? Que interessante. Quer dizer que você começa a sentir que o seu calcanhar está crescendo, até involuntariamente, mas aí você percebe que o rim tem, na verdade, a maior culpa de tudo isso, né? Não é, na verdade, o rim. Na verdade, é pisar torto, é a questão genética, e porque a calcificação se dá por uma correção, né? O cálcio vai para o local para corrigir uma postura, o esporão de calcânio, os chamados bicos de papagaio, que são os osteófitos, que é a calcificação entre um anel e outro das colunas, na coluna vertebral, entre as apófises espinhais, acontece por conta de uma má postura, colocação errada diante do corpo, diante da vida, diante da humanidade, etc. O rim também tem essa função, ele sintetiza o cálcio. Né? O cálcio é formado pelo rim. Por isso que se dá pedras no rim, né? Porque é excesso de cálcio na alimentação, excesso de sal e etc. Você então deu uma pincelada sobre as representações emocionais, né? Uhum. Sobre o rim, né? Pincelada. Então, e como é que a gente pode desenvolver um pouco mais também para a bexiga essa questão? Não, a bexiga na verdade é o órgão yang do elemento água, né? Porque todo elemento ele tem uma visão, ele tem uma expressão yin e uma expressão yang. Né? Ah, isso que é polar, né? Que é polar. O yin é o mais importante, é o que produz a energia, e o yang é que faz a energia circular. Normalmente o yin é o órgão duro e o yang é uma víscera oca e vazia, né? Ela é como se fosse um músculo. E a bexiga é o depositário, que também é um órgão absolutamente importante, é o órgão que mais pontos de acupuntura tem. É mesmo? Homolateral, são 67 pontos. Caramba! Então, a bexiga passa pela coluna duas vezes, todos os problemas de coluna, a gente trabalha com medida do rim, desde hérnia de disco, até postura, até calcificação, a gente sempre trabalha com o meridiano da bexiga, que é absolutamente importante. Então, repetindo, a água, que parece que é só água, a gente trabalha com a estrutura mais física, que são os ossos. Olha só. Sabedoria chinesa. Tem que ser, né? Bom, Dani, então... Eu ia deixar meu e-mail. Lógico, eu ia deixar meu espaço para a gente continuar com esse programa chamado Além das Agulhas. E a gente vai deixar então o João Carlos Baldan com o seu e-mail, com o telefone, para quem quiser fazer o contato e fazer as consultas com ele, porque afinal de contas a gente só começou a falar dos órgãos por enquanto. Vai, João? jcbaldan@gmail.com, jcbaldan@gmail.com, e o telefone da TAI, da clínica, onde a gente está gravando aqui nesse momento, é o 3263-1212, aqui em São Paulo, 11. 3263-1212. Eu estou à disposição, as pessoas podem ligar, mandar um e-mail, eu sempre respondo, por mais distante que seja. Eu tenho uma missão de divulgar a verdadeira acupuntura no mundo e no Brasil, e esse trabalho muito me lisonjeia, sendo entrevistado aqui, eu que estou acostumado do outro lado, sempre entrevistado. Pois é, Baldan. Hoje você está aqui falando o que muita gente esperava que ele falasse, né, pessoal? Porque, afinal de contas, um conhecimento guardado aqui, não digo as sete chaves, mas agora a gente está conseguindo fazer Baldan, colocar todo o seu conhecimento explanando para vocês aí, começando agora com esse programa chamado Além das Agulhas, e que promete vir com muita coisa boa, ficando com a gente, você vai descobrir. Até outra vez, pessoal. São 16 horas e 47 minutos. Este filmete, que foi para o ar hoje na página Além de Agulhas do Facebook, está disponível lá, falando do rins, mas tem mais uns 10 filmetes, nós subiremos toda segunda-feira, estamos gravando outros, falando de outros órgãos, das questões emocionais, de algumas patologias, de artrite, de artrose, de fibromialgia, toda a interpretação que nós damos segundo a medicina tradicional chinesa, segundo a acupuntura, e qual a nossa opinião, obviamente, não é aula de acupuntura, não tem essa pretensão, não quero orientar colegas, não é para público especializado, pelo contrário, nós queremos trazer a lume, trazer a
ao público em geral, que pouca informação dispõe de acupuntura, de uma forma até mais simples, uma coisa mais tranquila, e falando um pouco de cada coisa, falando de saúde, da interpretação da saúde, não de doenças. Eventualmente a gente fala de doenças, mas mais da promoção da saúde, do bem-estar, da qualidade de vida, segundo a acupuntura, né? Segundo a medicina tradicional chinesa, segundo o taoísmo, segundo nós entendemos, né? Hoje, pelo Face, me perguntaram muito alguns temas que poderiam ser tratados hoje no programa de hoje e pediram para falar da diabetes, né? Dessa patologia que acontece e com a meia-idade, sobretudo a diabetes tipo 2, que é a diabetes adquirida, que não é a pessoa que nasce com um problema no pâncreas, mas adquirida durante o decorrer da vida das pessoas. E a gente tem alguns casos bastante interessantes que a gente aborda de uma maneira diferente da medicina ocidental, da medicina contemporânea. Segundo se percebe, quando as pessoas veem que o pâncreas começa a produzir pouca insulina, a queima do açúcar está abaixo do que se deve, começa a suministrar insulina para que haja, substituir a produção endócrina do pâncreas. Nós agimos de uma maneira contrária, a gente vem por outro caminho. A gente pega as agulhas e, por intermédio de algumas dicas, inclusive de alimentação, a gente faz com que esse pâncreas possa voltar a funcionar. Né, o mesmo não dar muito trabalho a ele para que a gente possa retomar a qualidade de vida e a saúde por intermédio do funcionamento orgânico. Algumas pessoas, médicos, inclusive, falam, pô, mas o carro está parando, vocês estão empurrando. Aí eu brinco, vão brincar. Eu falei, pois é, vocês param de uma vez, né? Puxa o breque de mão e para de uma vez. Porque ao dar insulina, o pâncreas vai para a Aruba, né, abre uma cervejinha lá, abre o quebra-sol, né, e aí fica lá Aruba, né, tomando cerveja na praia, obviamente que ele não precisa trabalhar, porque a insulina está sendo ministrada do ponto de vista exógeno, externo, portanto ele acaba já pedindo, que não precisa trabalhar tanto. Mas enfim, de qualquer maneira, os atendimentos que eu tive por intermédio da acupuntura para tratamento de diabetes foi bem interessante. Recentemente eu tive uma pessoa com depressão e diabetes. Insulino dependente, tomava ali, ele toma até hoje uma dose de insulina de manhã, acho que 40 miligramas, se não me engano, 40 pela manhã e 40 à noite. E na hora do almoço, quando a diabetes dele subia a mais de 200, ele tomava uma dose extra para poder baixar. Maravilhosamente, uma sessão, ele parou de tomar essa dose extra durante o almoço. Na segunda semana, após continuar com a acupuntura, ele tomou um dia só essa dose extra. Nós estamos no início do tratamento, muito menos deprimido, dormindo melhor, maravilhosamente bem. É uma coisa muito bacana. Como é que a acupuntura trata isso? Estimulando um meridiano que envolve dois órgãos, segundo a medicina ocidental, que é o baço e o pâncreas, né? O BP, que é conhecido um baço pâncreas, ele é estimulado com agulhas para que ele volte a funcionar. Só tratamos, eu particularmente, só trato de pessoas com diabetes, a partir da pessoa, ela tem um aparelho que meça a sua glicemia, porque o risco de dar crises de hipoglicemia é muito grande. Eu já passei alguns sustos e eu só trato de pessoas com diabetes a partir do momento que ela tem o aparelho e que faça uma medição sistemática. Caso contrário, eu fico muito receoso. Já tratei de pessoas com depressão, não agi necessariamente com diabetes, mas a pessoa teve crises de hipoglicemia, inclusive falou, olha, você não põe pontos de diabetes. E não existe isso em acupuntura, né? Pontos para isso, pontos para aquilo, né? Existe um tratamento global do indivíduo, e você tratando a depressão, tratando uma outra série de coisas, deve ter uma queda abrupta da glicemia, assustando a todos. A Luciana Léo Machado, que está nos acompanhando aqui, está encaminhando, inclusive, uma receita de biomassa de banana verde, que é absolutamente indicado para o tratamento de diabetes. Ela está dando a receita aqui. Biomassa de banana verde. Lave 5 bananas verdes, banana d'água de preferência, uma a uma,
corta a ponta da casca e deixe levar ao fogo por uma panela de pressão, 20 minutos. Água fervente. Desliga o fogo depois de 8 minutos. Deixa a pressão cozinhar por mais um tempo, até a pressão naturalmente escapar da panela. Ao término do cozimento, mantenha as bananas na água quente da panela e vá aos poucos separando a polpa da casca. Eu uso garfo e colher e uma faca, vou cortando, ela vai se descolando. Precisa tomar cuidado porque é muito quente, às vezes pode até queimar um pouco a mão. E aí ela indica que processe a polpa em processador ou liquidificador. Eu tenho liquidificador, não tenho processador, mas eu amasso apenas com o garfo também, que também dá. Ela indica para bater a polpa ainda quente até obter uma massa bem espessa e homogênea. Ela indica para distribuir em forma de gelo e levar para congelar. E aí ela coloca alguma coisa aqui importante. As bananas verdes devem ser procedentes direto do pé e não armazenadas em estufas. Por isso, não comprar banana verde em supermercados ou similares. Procurar em feiras livres direto do produtor. Teste se as bananas verdes em 2 dias começarem a amarelar são de estufa. Não servem para fazer biomassa, pois suas propriedades prebióticas não existem mais. Qual a vantagem? Para diabetes eu perguntei, ela fala que é um amido resistente. Tem um carboidrato de baixo índice glicêmico, além de ser uma fibra prebiótica, ou seja, causa uma fermentação no intestino, que serve de alimento para a saúde da microbiota, que antigamente se falava flora intestinal, não é flora, é microbiota, porque não são árvores que temos no intestino, e sim uma microbiota. Então, está aí a receita, tá, para as pessoas. A Cláudice pergunta se a pessoa diabética é uma pessoa preocupada. Com certeza, Cláudice. Excesso de preocupação pode causar distúrbios do baço pâncreas. Como toda patologia, tem uma origem emocional e a diabetes, ou diabetes, tem uma função ligada ao baço pâncreas e provavelmente ao estômago e também ao excesso de preocupação. A nossa internauta também pedia alimentos, porque o pai sofre de diabetes. Em tese, vai muito de caso a caso, não dá para falar genericamente, mas... sobretudo a diabetes tipo 1, né? Quando a pessoa nasce, essa receita está absolutamente inadequada. Mas para as pessoas que ainda estão com muito pouca índice glicêmico, né? Está muito no princípio, a gente vai tomar cuidado, porque o que melhor estimula o baço pâncreas seriam as raízes, né? Cenoura, beterraba, etc. Entretanto, eles têm um índice de açúcar muito grande, muito alto. Por isso que é preciso acompanhar, né? Medir a glicemia, consumir esses alimentos moderadamente, de maneira com que ele pudesse avaliar o índice glicêmico e consultar, obviamente, uma pessoa mais especializada em nutrição para falar sobre alimentos, que não é a minha especialidade, né? E aí, no caso, nós podemos até tratar nesse workshop sobre esse assunto. A Cláudia está pedindo uma entrada no nosso workshop. Se ela trabalhar para nós, ela consegue algum workshop. Se ela trabalhar para divulgar, arrumar 150 pessoas interessadas, a gente vai pensar se a gente vai dar um desconto de 20% para você, Gladys. Acabou nosso programa, 16 horas e 56 minutos, passou muito rápido. Eu agradeço a atenção de todos e a audiência da Luciana, da Gladys, da Ivanete, do Alexandre e do Adriano Santos. Agradeço a atenção de todos. Segunda-feira estaremos aqui com mais um Salutes às 16 horas e um pouquinho. Às vezes a gente sempre passa. Muito obrigado pela atenção de todos. Uma ótima semana e até segunda.